galerinha do canal, começando aqui mais um vídeo. E no vídeo de hoje, gente, eu espadei da mamãe. É, na loucura aqui, né, no agito. Porque essa é a nossa vida, né. É, como vocês viram aí, já escovei meu cabelo. Aí agora eu tô indo tirar minha sobrancelha. E vou fazer trança no cabelo. E hoje é o dia de princesa da mamãe. Acho que é a primeira vez na minha vida que eu tenho um dia desses, assim, tudo num dia só. E vou ver se eu consigo arrumar minha unha quando eu chegar em casa. Aí o Isaac saiu com a minha mãe e com a minha irmã. Elas foram no centro fazer algumas coisas e levou ele de carro, porque ele adora andar de carro, né? Fica quietinho. Aí levou ele de carro, então o Isaac tá com elas. E aí eu trouxe a Miriam comigo e acompanha aí. Sobrancelha feita, gente. Olha essa sobrancelha. Falem se a Grazi não arrasa. Créditos todo a Grazi. Maravilhosa, gente. Tô chegando aqui agora na casa da menina que faz as tranças. Depois eu mostro pra vocês como que ficou, tá bom? A menina ficou quietinha lá, gente, pra me tirar a sobrancelha. Coloquei ela deitada no meu barrigo e ficou quietinha. Cheguei, pessoal. E a Pamela arrasou. Olha como que ficou essas tranças. Divino, né? Agora eu cheguei aqui em casa. Cheguei junto com o Isaac, que eu estava tomando um banho. E vamos ver se vamos continuar com esse spa hoje ou se encerra por aqui, né? O Isaac, tá fazendo a unha da mãe? Lixa aqui pra mim agora. Oi, Isaac. Lixa aqui pra mim. Lixa aí a unha da mãe. Tá bonito? Tá bonito? Quer ser gravado também, Yasmin? Não, não quer falar, Dayane. Quer, mãe? Não, sai fora. Quer, Gabi? Ai, eu quero, não. Falou aí pro galerinha do canal, mãe. Oi, galerinha. Vamos comer um pãozinho? Agora você ri, né? Que vergonha. Meninas, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês e contar o que eu consegui fazer no meu spa day de hoje, né? Então, hoje eu resolvi tirar um dia pra mim, né? Pra que eu pudesse me arrumar um pouquinho. E aí, eu fui fazer minha sobrancelha, vocês viram? Amei, a Grazi que fez, amo muito ela. E depois eu fui fazer as tranças lá na Pamela. Perfeita, gente. Postei lá no meu story no meu Instagram, marquei ela. Então, já me segue lá pra vocês acompanhar e tá por dentro, né? Ficar mais pertinho da gente por lá pelos stories. Aí, depois eu fiz as tranças. E aí, assim que eu cheguei em casa, lembrando que o Isaac, quando eu fui fazer a sobrancelha e as tranças, o Isaac deu uma saidinha com a minha mãe, né? E aí, eu levei a Miriam. E aí, eu voltei.
E fui fazer minha unha, que tava terrível, eu tava precisando muito. Na verdade, eu pus minha irmã pra fazer. Aí a minha irmã mais nova fez meu pé, fez minha unha do pé. E eu consegui tirar a cutícula da mão, gente. Que a última vez que eu tirei a cutícula da mão, eu ainda tava grávida, pra vocês terem ideia. Já faz mais de 2 meses que eu não tirava a cutícula da mão. E aí foi isso que eu consegui fazer, gente. Fiz sobrancelhas, fiz as tranças. Ah, escovei meu cabelo também, que vocês viram no comecinho do vídeo. E lavei meu cabelo, né? Escovei e consegui fazer minhas unhas. Aí não pintei, não, porque eu tava comendo, gente. Eu tava com muita ansiedade, ficava nervosa, ansiosa, e comi minhas unhas tudo. Picava com o dente e jogava fora, né? Eu não comi. E aí elas estão todas curtinhas. Mas eu tirei a cutícula, ficou bem fundinha, passei uma base bomba para poder crescer agora. E então, meninas, é isso. Eu acho muito importante, principalmente as mamães, conseguir, gente. Eu sei que é difícil, não é fácil. A gente que tem filho é uma correria, uma sobrecarga muito grande nas costas da gente. É muita coisa para fazer, muita preocupação. Mas é muito importante, gente, vocês conseguirem tirar um tempinho para se cuidarem também, porque a gente precisa antes. Da gente ser mãe, antes da gente ser casada, ser dona de casa, a gente é mulher, você precisa olhar para você um pouquinho. Hoje mesmo eu não fiz nada, exatamente nada dentro da minha casa. Vou nem mostrar pra vocês bagunça. A cama não é dormiu tudo do mesmo jeito, gente. A cozinha tem cheio de louça na pia. Então deixei tudo, não limpei casa e decidi tirar o dia para cuidar um pouquinho de mim. É muito difícil eu fazer isso porque. Quem me conhece sabe que casa bagunçada me deixa muito estressada, mas hoje eu resolvi fazer isso porque é muito importante. A gente precisa cuidar de a gente um pouquinho também. E resolvi gravar esse vídeo para poder incentivar vocês também. Dizer que vocês vão se sentir muito bem, gente. Nossa, hoje eu tô zen. Ninguém me tira minha paz nesse dia de hoje. E foi muito bom fazer isso. Eu confesso que eu acho que eu nunca tinha feito isso na minha vida depois que eu virei mãe, em fazer tantas coisas assim para mim num dia só, né? Porque era assim, um dia fazer unha, outro dia que desce, tirasse um sobrancelho, dia que derruma cabelo, dia que não dá, fica do jeito que, né? Mas enfim, eu nunca tinha feito isso, consegui tirar um dia para poder cuidar de mim dessa forma. E é muito importante, foi muito especial esse dia de hoje, e eu venho dizer para vocês também, não deixem, gente, de cuidar de vocês. Seja de qualquer maneira, em casa mesmo, tirar um dia para lavar bem um cabelo, tomar um banho demorado. Eu sei que é difícil, às vezes você não tem com quem deixar seus filhos, né? Mas um dia que passar ali tua amiga na sua casa, ai, segura aqui um pouquinho para mim, ou algum parente, ou seu marido, né? Eu sei que não é fácil, cada um tem uma rotina diferente, mas é importante, gente, a gente tirar esse tempinho para cuidar de si próprio. Então, o vídeo foi esse, galerinha. Se vocês gostaram, não se esquece de deixar o like aí pra mim, tá bom? Se inscreve no canal se não for inscrito. Compartilhe o nosso canal para mais pessoas poder fazer parte da nossa família aqui no YouTube. E pra gente conseguir monetizar logo esse canal, né? Já conseguimos os 1.000 inscritos, agora falta monetizar as 4.000 horas assistidas. Estamos aí com 2.000 horas e pouco. Não sei o número exato agora. Estamos na metade do caminho andado, né? Mais um pouquinho da metade. Mas eu creio, tenho fé. Que esse sonho vai virar realidade, que eu vou conseguir trabalhar aqui pelo YouTube ainda. E então, se segue lá no Instagram também, gente, para poder acompanhar a gente. Segue o Instagram da Miriam também, que eu sempre posto fotinhas deles lá, reels deles lá, e os ensaios de fotos da Miriam também. Inclusive, no dia de amanhã, a gente vai fazer um ensaio de foto dela, e as fotinhas vão ser todas postadas lá também. Um beijão! Espero muito que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.